Bem-vindo a bordo! Eu sou o Cláudio Luquez e esse aqui é o Kowalski. E estamos começando mais um documento Revista Asas, junto com os nossos parceiros, a Embraer, da Soaviation, Amaro Aviation, Elibras, Digex, Goodyear e Hangar 33. E assine a Revista Asas, o complemento ideal aqui para o canal. E dessa forma você também apoia esse nosso trabalho. E vamos lá, porque pensar faz bem. Nós já conversamos aqui várias vezes sobre uns aviões marcantes, até mesmo fantásticos, com quem o tempo foi injusto e são pouco lembrados hoje. Esse aqui eu incluo nessa lista. Ele foi um dos cavalos de batalha dos Estados Unidos no Vietnã. E não parou ali, entrou em ação em outros lugares, muitos outros, de Granada ao Iraque. Mas quantos desses você vê aí? Por exemplo, numa mostra de modelismo. Vamos falar do Volt A7 Corsair 2. Para os íntimos, o Sluff, o apelido carinhoso de um cara baixinho, pequeno e feio. Claro, na versão politicamente correta desse F final. Um dos apelidos, aliás, melhor aplicados, na minha opinião, porque captura a essência do que era o A7. Um mini B-52 ou um mini Buff, se você lembrar, né? E preferir a alcunha do cara grande, gordo e feio. Eu já li que o A7 é tipo daqueles bebês que só a própria mãe consegue achar bonitinho. E na boa, quem nunca viu um desses, né? Mas tem saúde, é isso que importa. Talvez seja injusto, mas quando a gente pensa que ele saiu das mesmas pranchetas do bonitão e elegante F8 Crusader, dá mesmo para pensar que algo saiu errado aqui. Vai ver que fizeram uma dobradinha, estilo aquelas da última página da Mad, se lembra? Com o um blueprint do Crusader, e saiu isso aí, o A7. Mas o fato mesmo é que ele começou a nascer de uma necessidade da Marinha, a US Navy, de um jato de ataque que substituísse o Douglas A4 Skyhawk. Não precisava ser supersônico, pelo contrário. E para reduzir custos de desenvolvimento, se solicitava que fosse baseado numa aeronave já existente. Então, olha só, a minha piadinha da MAD não é tão sem sentido assim, correto? A Volt tinha voado, em 55, o seu muito bem sucedido Crusader. Um jatão supersônico de porta-aviões que, como vimos no episódio 106, tinha inclusive umas soluções aerodinâmicas, tecnológicas e de design muito bacanas. Então, basicamente, como diria minha filha Vitória, o que a equipe da Volt fez? Pegou o projeto do F8 e foi tirando tudo o que era desnecessário à nova solicitação da Navy, como a performance supersônica, radar de interceptação, etc, etc. No fim, para falar a verdade, nasceu um novo avião que praticamente não tinha componentes em comum com o F8. Mas tudo bem, a Navy fez que nem percebeu. A Volt ganhou o contrato e o primeiro A7 voou em 27 de setembro de 65. E ganhou o honorífico nome de Corsair 2, um tributo àquele produto da mesma empresa, que foi um dos melhores caças de toda a Segunda Guerra Mundial. E até tecnicamente correto, porque na fase final do conflito, até por pura ausência de oposição aérea inimiga, o Corsair atuou principalmente mesmo como caça-bombardeiro, em missões de ataque e apoio de fogo, que repetiu na Guerra da Coreia. E era esse o perfil operacional previsto para o A7. Numa descrição técnica, o A7 era uns 3 metros mais curto que o F8,
com uma fuselagem mais larga, ou rotunda, se preferir. E a sua asa, embora montada alta na fuselagem, como a do Crusader, era fixa, sem o complexo mecanismo de incidência variável do irmão mais velho. No caso do A7, essa posição da asa facilitava, e muito, para as equipes de terra, o carregamento das armas, como bombas de queda livre. E seguindo com esse paralelo com o F8, outra grande e fundamental diferença era que o A7 não usava um turbojato, como o Crusader, mas um motor turbofan, muito mais econômico, que na versão inicial de série, o A7A, era o Pratt & Whitney TF30P-6, que foi motivo de algumas críticas, tá? De que não tinha potência ideal. Isso à parte, o que não se podia negar era que o novo jato de ataque tinha um alcance absolutamente impressionante e que foi demonstrado do jeito mais inequívoco possível. Em maio de 67, um par de A7A decolou da base naval de Patuxent River, em Maryland, e atravessou o Atlântico sem escalas de reabastecimento, até o aeroporto de Évreux, na França, para participar do Paris Air Show daquele ano. Um voo de 5.355 quilômetros, num recorde não oficial de voo transatlântico na época. Quanto ao motor, as coisas melhoraram bastante com a substituição, a partir da versão A7D, pelo muito mais potente turbofan Allison TF41-A-1, que foi mantido na versão seguinte, o A7E, que entrou em serviço em 1970 e é considerada a versão definitiva do modelo e a mais usada pela Navy, tendo sido também a mais produzida, com 529 exemplares. No total, foram feitos 1.545 Corsair II. Quanto ao armamento, inicialmente o A7 dispunha de dois dos mesmos canhões do F8, os Colt Mark 12 de 20mm. Mas a partir do A7D, estes foram trocados por um único General M61-A1, também de 20mm. Além disso, para autodefesa, podia levar dois mísseis ARAR Sidewinder em trilhos fixados na seção dianteira da fuselagem. Mas as garras do A7 estavam mesmo era no seu poder de ataque. Além do canhão M61 poder ser usado contra alvos de superfície, na versão A7E, o jato podia levar a muito relevante carga bélica de quase 7 toneladas, quase o dobro da de um A4E Skyhawk. E entre as armas estavam lançadores múltiplos de foguetes não guiados, bombas de queda livre e de guiagem por laser, como as Paveway, e também bombas planadoras guiadas, como as Walleye e GBU-8 Robos. E claro, uma amplitude de mísseis ar-superfície, como os AGM-65 Maverick e os antirradar Shrike e Harm. Por outro lado, o A7 era também robusto, fácil de manter e um jato sem grandes exigências de sofisticada estrutura em terra, ou seja, ideal para o emprego tático, inclusive de bases avançadas e rústicas, como no Vietnã. E isso que se somava àquelas outras qualidades, como a pesada carga de armas e o alcance, o faziam popular e querido, tanto entre pilotos quanto as equipes de terra. Não sem motivo, os últimos da Força Aérea, a USAF, só foram aposentados em 89, completando 20 anos de serviços, enquanto na Guarda Aérea Nacional só saíram da ativa em 93. E na própria Navy, que foi sua operadora inicial em 67, serviram até 91. Mas, olha bem, essa robustez do A7 de jeito algum significa que não fosse um jato de ataque bem avançado para o seu tempo. No A7E, o piloto contava, para as missões de bombardeio, com um sistema inercial, também usado para navegação, e um computador digital,
Além disso, em vez de uma mira fixa, havia um head-up display, o HUD, mostrador de dados e mira ao nível dos olhos. E a suíte aviônica ainda incluía um mostrador de mapas projetado, que usava mapas em microfilme controlados pelo sistema inercial. Um sistema que pode parecer meio tosco hoje, com esse lance de usar microfilmes de mapas, mas que na época era o top da inovação tecnológica, ainda mais num jato tático. E uma outra novidade era que o radar estava conectado ao sistema de lançamento de armas, permitindo maior precisão e até o lançamento das armas com pouca ou nenhuma visibilidade do alvo. Mais tarde, com programas de modernização, os A7E incorporaram também um pod de visão térmica e receberam flaps automáticos de manobras, que incrementaram muito o controle e manobrabilidade em altos ângulos de ataque. E agora, vamos falar um pouquinho do A7 em ação? Claro, e não tem como falar disso sem falar daquela guerra, o Vietnã. As operações do Corsair nessa guerra começaram com os A7A, embarcados no USS Ranger, em 4 de dezembro de 67. Mas o ambiente de muito calor e extrema umidade da região degradava muito a potência dos motores a jato. E mesmo os A7D e E, com os mais potentes Allison, sentiram muito o problema, que tornava as distâncias para a decolagem ainda mais longas nas bases em terra e reduzia a velocidade dos A7, com cargas pesadas de armas, a parcos 800 km por hora. Quando chegavam nisso. E mesmo as aeronaves operando de porta-aviões, com catapultas para as decolagens, sofreram com isso, resultando em cargas menores de armas nas missões. Apesar disso, os A7 foram intensivamente usados e eram apreciados pela precisão de seus ataques, sobretudo os D e E, com seus sistemas mais modernos. E aos A7 da Navy no Vietnã se uniram, a partir de 1970, os da USAF. Ao final da participação dos Estados Unidos, um total de 106 Corsair II tinham sido perdidos. E apesar das boas qualidades de poder de fogo e manobrabilidade, os A7 não registraram o abate de nenhuma aeronave inimiga naquele conflito. E as ações seguintes vieram cerca de 10 anos depois, em 1983, nos dois lados do Atlântico. Em outubro, os A7E do porta-aviões USS Independence deram apoio de fogo para a invasão da ilha caribenha de Granada, na intervenção dos Estados Unidos para derrubar o governo local, de tendência socialista. E dois meses depois, dentro das operações militares dos Estados Unidos no Líbano, ligadas à guerra civil no país, e a invasão deste por Israel, os A7 estiveram novamente em ação, desta vez operando do USS America. Nessa ocasião, porém, em 4 de dezembro, num ataque contra baterias de mísseis sírias nas montanhas a leste de Beirute, um A7E e um A6 Intruder foram abatidos por mísseis soviéticos operados pelos sírios. O piloto do A7 conseguiu ejetar e foi resgatado no mar por um barco pesqueiro libanês. E menos de 3 anos depois, lá estavam os jatos em ação de novo, dessa vez nas escaramuças entre os Estados Unidos e a Líbia, no Mediterrâneo. Em 24 de março de 86, na área do Golfo de Sidra, baterias líbias dispararam mísseis contra 2 F-14 Tomcat do USS America, sem atingir os caças. Mas, em resposta, os A7 do USS Saratoga atacaram estas baterias com os mísseis antirradar AGM-88 HARM, a primeira vez que essa arma foi usada em ação real. E no dia seguinte, os A7 voltaram a fazer ataque com os AGM-88, contra baterias líbias de mísseis antiaéreos. Enfim, em abril, os A7E do USS America participaram da Operação Eldorado Canyon,
o ataque retaliatório dos Estados Unidos contra a Líbia, atingindo diversos alvos na estrutura de defesa líbia, como bases aéreas e centros de comunicação e comando. E o canto de cisne dos A7 norte-americanos veio nas operações contra o Iraque de Saddam Hussein. A Operação Escudo do Deserto, em agosto de 1990, e a Tempestade no Deserto, no ano seguinte. Em ambas, a US Navy operou dois dos seus últimos esquadrões de A7E, em ambas as operações atuando a partir do porta-aviões USS John F. Kennedy. Enfim, como eu já disse, a USAF retirou seus últimos Corsair 2 em 89 e a Navy em 91, pouco depois das missões no Iraque, e a Guarda Aérea Nacional em 93. Como a gente sabe, houve operadores estrangeiros desse jato. E olha, por onde ele passou, foi muito querido e popular, tanto pelos pilotos quanto o pessoal de terra. Esses operadores foram a Grécia, Portugal e Tailândia, com este último operando apenas 21 A7E e TA7E, de dois lugares, de 95 a 2007. Já as operações pelos dois países europeus, ambos membros da aliança militar liderada pelos Estados Unidos, a OTAN, foram muito mais intensas. Portugal operou uma apreciável frota de 50 Corsair 2 por cerca de 18 anos, de 81 a 99. Mas, sem qualquer dúvida, a mais intensa operação estrangeira do jato foi com a Grécia. Os primeiros A7 da Força Aérea Helênica chegaram no país em 75, e ao todo os gregos receberam 133 jatos, sendo 60 A7H, a versão do E para o país, cuja única diferença era não possuir a sonda para reabastecimento e voo, e 50 dos próprios A7E, mais 5 TA7H e 18 TA7C, sendo essas versões de dois lugares para treinamento e conversão. Esses jatos operaram intensivamente até os anos 90. Então, com a chegada dos F-16, começaram a ser retirados da ativa, com os últimos Corsair 2 gregos sendo aposentados em 2014. E essa foi a história desse baixinho invocado, o Sluff. Obrigado por estar aqui comigo e com o Kowalski no canal da Revista Asas, o melhor da aviação e sua história e cultura no YouTube. Um grande abraço e até o próximo voo.